Então. É Bob. Peguei. Fundo, fundo. Pega a Shadow, vou plantar. Vou bangar fundo, hein? Usa seu flash pra sair. Mais um meio comigo. Tá lá ainda. É, eu não sei o nome daquilo ali. Ele varanda, varanda. Isso aí toma tiro, Lima. É, não toma não. Chato. Que movimento. Alô? Alô? Que? Eu tô com fone invertido, bicho. Porra. Tava ouvindo tudo torto. Foi esse?